E aí, galera, beleza? Tamo de volta aqui, mais um Pitch React. E de novo, vamos comentar um Shark Tank. Não vou repetir o que eu já disse em outros episódios sobre Shark Tank. É diferente de um Demo Day, de uma apresentação para investidor profissional. É completamente diferente. No Shark Tank tem um show. É diferente até do meu programa, o Anjo Investidor. É diferente do que a gente fala no Primo Startup. É muito diferente. Aqui a gente o Shark Tank analisa a empresa, analisa negócio muito inicial. Hardware, cara que faz caneca, cara que faz tudo, não só negócios digitais. E hoje eu vou fazer o react de uma apresentação do Shark Tank chamada FABAPP, que foi apresentado por três fundadores simultaneamente para o Sharks, né? Qual foi essa temporada, você sabe? Foi essa atual? A última temporada do Shark Tank Brasil, né? Então, antes de começar, lembre-se aí de se inscrever no canal. Clica lá, se inscreva. Ative toda semana, toda quarta-feira à noite, você tem um episódio novo aqui do nosso Pitch React. Então, vamos junto, vamos reagir a mais um pitch do Shark Tank. Olá, tubarões. Eu sou o Ivan Drarik. Eu sou o Felipe Santos. Eu sou o Felipe Dias. Nós somos a FABAPP, a fábrica de aplicativos. Hoje, a maior plataforma de construção de aplicativos da América Latina, com mais de 1 milhão de apps criados, presença em mais de 120... Uau! Mais de 1 milhão de apps criados? Caramba! 20 países, atingindo... Maior fábrica de apps da América Latina. Uau! Mais de 6 milhões de usuários. Nossa plataforma no-code permite empresas e empreendedores a tirarem a ideia do papel com zero conhecimento em programação. É o que a gente chama de carteirada, né, Matheus? O cara veio, deu uma carteirada dizendo assim, mata cobre, mostra o pau, olha o que eu faço. Pum! Aí eu adoro. Aí ele chegou já, me encosta, se eu estivesse lá, eu me encostaria na poltrona e dizia assim, cara, o que é que vem por aí? Né? O cara faz. Estamos aqui em busca de 1,5 milhão por 10% da nossa empresa. E aí, tubarões, vamos juntos democratizar o acesso à tecnologia no Brasil e no mundo? Legal, os três falaram juntos, né? Que bacana. 1,5 milhão por 10%, valuation de 15 milhões de reais. Vamos ver quanto custa fazer um app, vamos ver os resultados financeiros até agora para a gente fazer essa conta. Ficaram ensaiadinho, hein, cara? A gente treinou bastante. Tá cada um num tom aí, tá legal, hein? Conta um pouco mais de como funciona esse processo, simplesmente entrar no... Essa roupa da Carol parece uma cantora tipo Cher, né? Aquelas cantoras de grandes shows, é toda brilhosa. A Carol é especial. Numa plataforma de vocês eu consigo criar esse aplicativo? Quanto que eu vou gastar por isso? Como que é o dia a dia do processo? A gente tem um brinde para vocês, onde tem ali, de maneira mais lúdica, como que funciona o desenvolvimento. Basicamente, é uma criação em blocos. Existem funcionalidades pré-moldadas, onde você vai arrastando e compondo o seu aplicativo. A gente vai mostrar um pouco do nosso editor. Então, desse lado, você tem as funcionalidades que você seleciona e você arrasta. A partir do momento que você arrasta pro... É tipo, é no code, quer dizer que é sem programação, né? Então ele vai arrastando lá e vai criando o app. E a Carol quer saber como funciona esse processo. Então ele tá mostrando aí, eu gosto quando o cara mostra como funciona. Pro aplicativo, ele abre aqui o editor de cada funcionalidade. Então aqui você tem um álbum de fotos, contato, trazer conteúdos embedados da web também, como Facebook. E daí eu pago por o aplicativo, eu pago uma mensalidade para manter ele, como funciona? Na verdade, a gente tem um plano de entrada, que custa R$49 por mês, e um segundo plano que custa R$129, que é o plano profissional. É importante ressaltar que é freemium, então você pode começar gratuitamente, utilizando os recursos, existem alguns limites ali, e uma vez que você se sente confortável em fazer uma assinatura, você consegue. Basicamente igual as plataformas de site, vocês fizeram isso para o mundo do seu aplicativo. E a receita de vocês vem de usuários, é isso? Sim, de assinatura. E quantos usuários vocês têm? Não, basicamente o modelo deles é um software como serviço, um SaaS, modelo freemium, né? Que o usuário pode criar alguns aplicativos de graça e depois, quem quiser mais funcionalidade, vai pagar. E aí parece que ele tem uma assinatura. Matheus, ele tem uma assinatura? Que o cara pode pagar para desbloquear o grátis ou paga uma assinatura, talvez, para ter acesso a tudo. Tem. Assinantes? Assinantes a gente tem 1.900. E mais usuários, aí a gente... por volta de 4, 5 mil. 1.900,
assinantes 5 mil, 2 mil usuários, né? Bom, legal, já tem uma boa validação aí e boa conversão, né? Já tiveram algum investimento no... Sim, a gente teve uma rodada no começo de 2021, uma rodada anjo, e foi o primeiro investimento que a gente teve. Qual foi o valor e que percentual? Foi 750 mil dentro de um valuation de 10 milhões. Onde está o grande custo de vocês? Pessoas. Hoje a gente tem... Não, bacana saber que eles já passaram por uma rodada anjo, né? E eu gostaria de saber como é que é essa rodada aí, né? Quanto foi? Ele falou quanto foi a rodada anjo? 750 mil, né? Não falou o percentual. Pode ser 10 milhões? E agora ele está com valor de 15. 70% dos nossos custos em pessoas. Quantas pessoas vocês são hoje? 19. E essas pessoas que hoje têm um custo mensal de... Em torno de 100 mil. Mas a maior parte do nosso custo são de desenvolvedores. Que hoje é justamente um dos problemas que a gente ajuda a resolver. Faz um retroativo de faturamento dos últimos 3 anos. Certo. Em 2019 a gente faturou 1,6 milhões. Em 2020 a gente faturou 2,1. Em 2021, a gente faturou 1,8 milhões. E por que caiu o faturamento de 2,1 para 1,8? A gente, durante o ano de 2021, a gente... O faturamento deles caiu 2,1 para 1,8. O Caíto foi direto lá nesse ponto, né, para entender. Mas eu acho que tem alguma coisa a ver com pandemia, não? Não deveria ter, mas bora ver. A gente fez um refactor na plataforma para corrigir algumas coisas que estavam... Ah, ele melhorou a plataforma e aí teve alguma queda de faturamento. Porque a pandemia digital não deveria ter sido o motivo. Alguns legados de tecnologia. E durante esse processo, a gente acabou mergulhado muito nas correções. E aí a gente acabou tendo uma queda no faturamento. A 2 milhões ano, né, 2021, né, 2 milhões ano, para 15 milhões está justo, cara, não está alto, não está fora, não. Como é que foram 5 meses de 22? A gente já faturou 750 mil e a gente tem expectativas de até o final do ano faturar 2 milhões. 2 milhões. A minha preocupação aqui está sendo assim, você viver... É os mesmos. Continua, e a minha preocupação tá andando de lado. Tá em você estar vivendo. Não, de esses 750 novos clientes, mais entrantes, mas que eles não permanecem. Então, o churn, vamos dizer, a perda de clientes, em que porcentagem está? Certo. A nossa média de churn dos últimos. Bora ver a média de churn dele, porque aí com a média de churn ele consegue ver se o Caíto tem razão. Os meses é de 20%. E esse foi um dos principais problemas que a gente identificou. É, cara, o churn é altíssimo. 20% para software como serviço é sinal de que o cara faz o app e não continua. Não continua o pagamento, né? Porque o app não deve ter grandes funcionalidades. E aí um app deve ser um app muito básico e aí o cara não fica, né? Porque ele quer mais coisas e a plataforma engessada não permite. Ficou. A gente fez um estudo muito forte, muito aprofundado para identificar o porquê que essas pessoas estão saindo. Então, parte do que a gente está pedindo para o investimento é justamente para trabalhar nisso. Nisso o quê? Ele já fez um refactoring agora há pouco. Vai fazer outro refactoring? Vocês tiveram um momento tecnológico onde o mundo estava virando para vocês. Foi a pandemia. Tipo, o varejo parou. E vocês não cresceram durante esse momento. Isso é uma coisa ainda que ainda me incomoda. Você tá num mercado onde você não tem benchmarks lucrativos. Por esses motivos eu tô fora. Vocês falaram que a perda tá aí em 20%. Isso é um problema. E por esse motivo eu tô fora. Exatamente. Eu estaria fora também por esse motivo. E por outro motivo também. Eles estão... passaram um tempo de refactoring... Tiveram tempo para reestruturar, para recuperar esse churn. E com esse refactoring, pelo jeito, não conseguiram recuperar. Eu fiquei incomodada com uma falta de uma resposta objetiva sobre esse churn tão alto. Então, por esse motivo, eu tô fora. Hoje vocês não foram convincentes o suficiente para me mostrar um futuro brilhante, para que eu pudesse aqui apostar, investir em vocês. Nem proposta então, saiu, por esse motivo eu tô fora. O que a Carol vai dizer? Eu
realmente gosto muito da parte de tecnologia. Acho que é a questão de você ajudar as pessoas a empreenderem, você ter possibilidade de renda extra aí. Mas eu vou fazer uma proposta, obviamente, atrelada à experiência do usuário, né? Então, da gente validar que esses erros foram corrigidos, que as pessoas, de fato, estão satisfeitas com o que vocês estão fazendo, e a gente fazer aportes para que isso seja corrigido, para a gente parar de perder gente. Esse é o primeiro ponto. É, vocês estão pedindo aqui 1,5 milhão por 10%, certo? Isso. Como vai ter bastante trabalho envolvido, divulgação e trabalho... Eu quero colocar isso junto com a minha plataforma também, que eu ensino renda extra. Eu já ensino as pessoas a empreenderem, as pessoas terem outras fontes de renda. Então, tenho todo um trabalho de... Já tem um mailing interessado nesse assunto. Então, por isso, eu preciso ter 20% do negócio. Essa é a minha proposta para vocês. Quer explicar? A gente pode... Claro. Bom, Carol fez basicamente uma proposta de 20%, ou seja, de por 1,5 milhão, é? É por 1,5 milhão por 20% dá um valuation de 7,5 milhões. Um valuation até alto ainda, né? Até... É o menor que o da última rodada. Ah, tá. Então, como ele tinha feito uma rodada de um valuation de 10 milhões, a Carol está fazendo um valuation de 7,5, que é menor. Tecnicamente, se fosse num processo de venture capital, isso não poderia ser feito, porque os investidores anteriores têm que dar anuência nesse processo conforme os contratos. Como a gente está no Shark Tank, tudo é possível. Mas eu não colocaria 1,5 milhão que a Carol fez a proposta. Eu faria uma proposta de... só para entrar mesmo, bem baixa, só para entender esse churn e ver de que maneira eu usaria um pouco o app, eu falaria com os clientes, entendeu? Eu não botaria 1,5 milhão, não. 20% a gente não pode. Você está dando um downgrade no investidor. Você viu o que ele falou? A gente não pode, cara. Né? Você viu o que ele falou? Anterior ou não? Eu não tá. Fiz essa conta. Com 20% acho que está. Tá, você está diminuindo o valuation da rodada anterior. Para que a gente consiga... Então, tá vendo? O Semesato tá tecnicamente correto. A gente tem que estar por 12, negociar 12. 12%. 15% a gente conseguiria? Foi 7,5% a outra rodada, né? 10 milhões o valor já... É, seria 14, 15% se fosse na mesma proporção. E isso, então, você tá pedindo 20, você tá dando um downgrade, você tá derrubando o preço da rodada de janeiro caiu do ano passado dele. Mas é, o negócio caiu o faturamento. A Carol está sustentando que caiu o faturamento. Então, os investidores anteriores teriam que anuir esse downgrade. Para que a gente consiga manter o nosso cap table saudável e também manter o valuation, a gente queria saber se dá para a gente negociar 15 por 2,250, obviamente. É, seguindo os pré-requisitos, a gente acha justo. É, com todas as... É, mas daí você tá me pedindo para colocar mais dinheiro. Para ter menos percentual do que eu fiz de proposta. Vai ter o valuation que você definiu, que a gente definiu, pedindo 750 perdão. Mil reais a mais. Sim. Resumindo, é isso. Basicamente. A sacada é o seguinte, a gente não pode bater... Tem alguns compromissos. Então, primeiro... Mais dinheiro, esse cara deve estar com caixa baixo, deve estar aperreado aí, né? Não fez nenhum sentido isso. Não tem nenhum sentido esse aumento de valuation. Eu, se fosse Carol, não aceitava, não. O compromisso é o valuation que a gente quer preservar. O segundo ponto é que, conversando com fundos, né, que é o caminho natural da coisa, eles não acham saudável nessa rodada a gente comprometer 20% da empresa. A última rodada que você fez foi 750, então daria 15%, por exemplo, se fosse na mesma proporção, certo? Sim. Só que você teve uma queda de faturamento, que precisa ser ajustado e precisa ser validado. Esse é o ponto. É. Não tem como eu aceitar essa proposta. Sento, olho depois a experiência de vocês, a gente pode voltar a conversar. Tá vendo? Mas hoje a minha resposta é não. É claro, Obrigado. Não faz sentido nenhum. Obrigado de verdade, parabéns. Também, Carol entrar no valuation maior. Sucesso, hein, até porque diminuir o valuation, teria que ter conversar com os anteriores, investidores anteriores, ajustar esse cap table, olhar o sistema funcionando, né, olhar por que desse churn, ou seja, seria imprudência entrar dessa forma, né, tem que acompanhar. É, já testou? Tu testou, Matheus, fazer um aplicativo lá? Falou com eles? Eles já aplicaram aqui para Bossa Nova? Não deu certo ainda? Tá. Beleza, olha aí. Mas eu desejo boa sorte, cara, para vocês. Né? Bacana demais aí a jornada. Né? Tem muita coisa para ajustar. Vocês têm que decidir se querem ser uma startup, se querem ser uma empresa. Acho que entender melhor. Felipe falou de fundos de investimento. Os fundos vão querer olhar outras coisas, enfim. Tem que dar uma ajustada nisso tudo aí para captar o investimento. Então,
É isso, chegamos ao fim de mais um React. Não deixa de colocar sua opinião aqui nos comentários, o que, é que você achou da empresa, da startup. E se você quiser, manda teu pitch para a gente analisar aqui, fazer o React, o pitch React. Diga aí se você está gostando, curte, comenta, compartilha, manda para os seus amigos. E olha lá na plata.com.br, que é uma startup, é uma empresa da Bossa Nova, é um crowdfunding, que lá nós temos ofertas públicas para você investir em startup junto com a gente. Valeu? Até a próxima semana no Pitch React.